Hoje eu sou o comandante nessa marcha contra a corrupção, esse mal que assola o Brasil e que não deixa as coisas acontecerem. Então se você é um corrupto, seu ladrão, vá assista essa matéria, porque nós estamos puto junto contra a corrupção, cacete. O povo acordou, o povo decidiu, para a roubadeira, paramos o Brasil, paramos o Brasil. Acha que tem algum corrupto disfarçado aqui na marcha hoje? Com certeza, sempre tem. Não corrupto, só político corrupto, mas as próprias pessoas são corruptas. A nossa marcha, o objetivo é educação, educação política, educação... O que é que um corrupto merece? Prisão, cadeia e tirar todo o dinheiro que ele roubou. E essa é a maior punição, essa é uma punição que pode dar pro político. O político... Bom, em Brasília, são mais de 40 mil pessoas nas ruas. Aqui, são mais de 40. O povo, de luto, se filia no Partido dos Putos. Você aí parado, também já foi roubado. Você aí parado, já foi também o quê? Roubado! Ah, roubado, entendi outra coisa, rapaz. A senhora aqui também tá parada. A senhora sabia que a senhora também já foi roubada pelos corruptos? Sim. Ah. Sabia? A senhora fica puta com isso? Fico mesmo. O que que um ladrão corrupto merece? Não merece nada, não merece nada. Ah. Sem corrupção é o que importa, vote Carlos Porta. Foge, foge, mulher maravilha. Olha, isso aqui não era pra comemorar não, rapaz. Pessoal, aqui tá num clima de comemoração. Tem que comemorar porra nenhuma. Troca essa música aí, bota uma música. Bota uma marcha fúnebre aí. Avança sem partido. O povo, pra valer, se filia no PTP. Se os corruptos morressem, quanto ia sobrar de população no Brasil? Contra a corrupção! Contra os pés de ferro aqui presente! Nas armas, pessoal! Ah. O que um corrupto faz? 3, 2, 1. Isso aí, né? Ah. No seu ambiente de trabalho, você conhece algum corrupto? No meu. O povo já falou, o povo decidiu. Vamos mandar os corruptos pra... Londres 2012, você só acompanha aqui. Veja só o salto deste brasileiro, competindo no salto com o muro. Olho no lance. Fantástico! Agora em câmera lenta. É um menino de ouro, mas se puder, evite. Temos mais corruptos, homens ou mulheres? Homens, com certeza, mas porque nós temos mais políticos homens do que mulheres. Porque se tivesse mais mulheres, teríamos mais mulheres corruptas, é isso? Opa! Você tá puto? Demais. Tá puto com a corrupção ou tá puto com a demora aí por causa do congestionamento? Os dois. Feriadão, cara, aprontar aqui, fazer uma passeata, porque não vão fazer em outro canto, rapaz. Contra a corrupção, você é contra ou a favor da corrupção? Eu sou contra, mas tem que cobrar lá na Assembleia, pô, não aqui na Djalma. Ah. A cidade fica feliz, ainda tem besta que diz, eita que prefeito bom. O que que um corrupto merece? Cadeia. Migalha de boi. Cadeia. 50 chibatadas. Cadeia. Cadeia. Prisão perpétua. Pessoal do lado de lá, ó, sabe nem o que que tá acontecendo. Estão ali, chupando o dedo. Não sabe nem o que que tá acontecendo lá de cá. Erra! Você aí parado, você também já foi roubado, rapaz. Presta atenção.